Nossa. Droga. É melhor eu arrumar a cama. Que bom que arrumar cama gel aqui no, na Pet Town é tão fácil. agora eu vou tomar café da manhã. Bom dia, filha. Dormiu bem? Sim. Nós vamos comer sushi de novo? Comemos ontem. Desculpa, filha. Eu esqueci de ir no supermercado ontem. Não tem muita coisa pra comer. Nem um biscoitinho. Nem um biscoitinho. Que mal. Ai. Tá tudo bem? Desculpa, eu peguei uma gripe. Tá. Que horas são? Sei lá. São quase 7 horas. Você vai se atrasar, então é melhor você se arrumar logo. Vai, vai. Pô, mãe, que ótima mãe você é. É, eu sei. Normalmente elas obrigam as filhas pra comer o café da manhã, mas eu não sou diferente. Ha, morram de inveja. Que bom que eu arrumei a mochila ontem. Só tenho que lembrar onde eu coloquei. Não tá aqui? Não tá aqui? Não tá debaixo dos cobertores? Nem no chão? Não, no chão, nem no chão. Como eu sou cega! E olha que eu uso óculos. Agora, eu tô atrasada. Que bom que eu não preciso vestir nada. Eu sou um animal, fala sério! Você está ficando louca? Estava falando sozinha do quarto e chamou-se própria de animal. Ah, mãe, eu sempre fiz isso. Não fez, não. Tá, que se dane. Que ótimo jeito pra se despedir. Oi, amigas. Oi. Estudou pra prova de matemática? Que pergunta, é claro. É mesmo, por que eu perguntei isso? Deveria estar procurando assunto, como sempre faz. Tem razão. Por que eu sempre pergunto isso? Ah, sei lá. Então, o que vamos fazer? Esperar o sinal tocar? Tá bom, mas o que vamos fazer enquanto esperamos o sinal tocar? Eu sei lá. Que tal? Conversa de nerd, olha só. Ó. Brilhante. Então, amigas, quem você acha que é a dona desse grupinho de três? Ou seja, qual é a mais nerd? Nosso grupo não tem líder. Agora caiam fora da nossa vida, ok? É claro que tem. Todo grupo tem uma líder. Ou então vocês estão fingindo para que essa sua líder não acabe nas consequências. É, deve ser isso mesmo. Vão. Sinal tocou rápido. Espero ter tirado uma nota boa. Você com certeza tirou uma nota boa. Sempre foi bom em matemática. É, está tudo bem. Está com doença da minha mãe? Não, foi mal. Sem querer. Ai, que droga. Enfim, eu vou pegar meu baú de coisas boas pra mim, pra eu me lembrar dos bons tempos que fui bom em matemática. Meu baú sumiu. Desapareceu. Sumiu? Mas isso é impossível, literalmente. Ai,
O que eu vou fazer? As minhas lembranças mais preciosas. É melhor eu parar de deixar as coisas mais preciosas minhas na escola. Enfim, mas... O que eu vou fazer? Primeiro, mantenha calma. Respira. Tá bom, agora... O que tá acontecendo ali? Ai, tem coisa aí. Ai, não derruba, caramba. Eu já estou com uns probleminhas no pé. Licença. Licença. Vejamos o que tem mais nesse baú sem graça. Olha, uma foto dela estudando matemática. Fala sério, quem guarda uma foto de alguém estudando matemática? Não acredito. Mostrando a minha caixa de coisas preciosas pra mim, pra todo mundo. Que caixa é essa? Minha primeira caneta? Fala sério. Quem guarda a primeira caneta? Só se ela ainda tiver tinta, mas... Essa nem tem tinta. Vejam quem está aqui. A própria. Venha cá. Venha cá, Rosada. Mostra só o seu rosto. Esta é a dona da caixa de coisas nerds. Oh, o quê? Não são coisas nerds. São coisas muito especiais pra mim. E mesmo que não sejam especiais pra vocês, continuam sendo especiais pra mim. Ok? Então... Não me julgue se sou diferente. Não me julgue. Não é culpa minha se eu uso óculos. Eu simplesmente tenho grau. E só porque eu uso óculos não quer dizer que eu seja nerd. Fala isso pra Lady Gaga. Me devolve. Tchau. Licença. Que sorte que ela não mordeu ninguém. Ela tem uma doença raivosa. Ai, Rosada, o que aconteceu lá? Quando você foi lá, ouvimos muitas risadas, mais do que antes. A Brilhante pegou minha caixa de coisas preciosas pra mim e começou a mostrar pra todo mundo. Todo mundo começou a rir das coisas que tinha dentro. Às vezes dá vontade de esmagar essas pessoas. Principalmente a Brilhante. Nossa, como seria bom. Às vezes me dá essa vontade também, amiga. Pena que a gente não é um gigante, não pode esmagar ela. Ah, não liga não. Eu garanto que logo logo as pessoas vão esquecer. Isso não vai marcar a sua vida pra sempre. Oi, Nerd Suprema, como vai sua caixa nerd? Puxa, você se tornou a mais nerd do mundo. Retiro o que disse. Mas... Quem sabe... Você tem um jeito nisso. Eu disse não para sempre, tá legal? Não me culpe. Espera! Ai. Pobre Rosada.